One orange. Chungwa moja. Chungwa moja. Two oranges. Two oranges. Machungwa mawili. Machungwa mawili. One pineapple. One pineapple. Nanasi moja. Huyu ni mama. Wajua dada zake wote wana nywele na kundu. Wanaziita nywele za Murphy. Lala. Huyu ni papa. Anataka kwenda nyumbani Italia kwa sababu huko Amerika nyanya hazina wale ziko kama ubao hivi. Senhora Doni, posso falar com a senhora? Ah, você é muito habilidoso. E Júpiter? Júpiter, perto das comuns? Olha, eu não demoro, viu? Tá bom, o que foi? O Lourenço está tendo problemas em casa? Que eu saiba não, por quê? Hoje ele ficou furioso e começou a jogar as tintas, destruindo as pinturas das crianças. E com certeza alguém deve ter provocado ele. Foi tão de repente. Normalmente ele é uma criança excelente. Senhora O'Donnell? Mais um incidente? Sim, hoje foi muito pior. Senhora O'Donnell, há algum problema em sua casa? Por que acha que o problema é em casa? Porque aqui não há nada para explicar esse comportamento perturbado. Ele apresenta hiperatividade. Mas os imperativos repetem as coisas interminavelmente, não é? Perseveram, sim. As atitudes de Lourenço sempre têm forma, estrutura, início, meio e fim. Ai, meu Deus, ele aprendeu três línguas. Como ele poderia ser hiperativo? Existe uma família de doenças que são muito raras. As leucodistrofias. Lourenço tem uma delas. Chama-se ALD. O que é ALD é um defeito congênito no metabolismo que provoca a degeneração do cérebro. Ela só afeta o sexo masculino, geralmente entre as idades de 5 e 10 anos. O progresso é ininterrupto. O fim é inevitável. Todos os meninos com ALD morrem geralmente até 2 anos depois do diagnóstico. Bem, para ser sincero, não temos bem certeza de como funciona. Vocês sabem o que é mielina? Não. Mielina é a substância lipoide que envolve os nervos. É mais ou menos como o plástico que envolve os fios elétricos. Sem ela, os nervos não conseguem conduzir os impulsos. O que a ALD faz é descascar a mielina. Corrói ela, se preferirem. Isso provoca degeneração do cérebro. Enquanto o cérebro se degenera, o corpo perde suas funções. Você está ficando tão grande. Eu vou colocar você aqui em cima para que todos possam te ver, tá bom? Bom, menino. 10 semanas depois do diagnóstico, observamos hemianopsia com nistagmo horizontal transitório. Os reflexos pupilares à luz continuam intactos e até agora não há atrofia ótica. Contudo, existem indícios de envolvimento precoce do lobo occipital. Por que essa gente toda está aqui? O que você disse, Lourenço? Por que essa gente toda está aqui? Ele perguntou por que essa gente toda está aqui. Oh. Bem... Todos são médicos e querem aprender a ajudar a outros meninos no futuro. Outros meninos com bubu? É, querido. Uhum. Obrigado, Lourenço. Bom, ao examinar a fala, pesquisamos os dois extremos da patologia. Centralmente, a disfasia e periferalmente, a disartria. Agora, Lourenço, você podia andar um pouco, por favor? Bom, menino. Isso mesmo. Segura minha mão. Isso mesmo.
Dois meses atrás havia uma simples falha motora. Agora reparem o modo de andar característico. Deve-se principalmente à hiperreflexia, mas é exacerbada pela paresia oportunista. Este é o seu polegar? É seu dedo indicador? É o dedo médio? É o dedo mínimo? É o dedo mínimo.